Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Tom da Troquei. Eu quero apresentar para vocês essa nova ferramenta, uma lava-jato portátil. Tá vendo que ela tem um bico que você pode regular. Você não precisa de ligar na torneira, você só colocar um balde com água e você lavar seu carro. Muito bom para aplicativo que mora em lugar muito distante, que depende de energia. Ele não precisa de energia, vem uma bateria que acompanha e você liga, faz sua lavagem, joga, tem um lugar de jogar espuma também. E olha, eu tô testando aí no carro, achei maravilhoso, porque me atende muito bem no local que estou. E é uma opção de presentear o Dia dos Pais. Essa VAP com duas baterias sai 299 e com uma bateria só sai 229. Se quiser, nos chame, nos contate pelo WhatsApp no 911 32 7176. Estamos à disposição para esclarecer qualquer dúvida. Tem o manual que está tudo em português, tá? É uma nova pedida aí do mercado e vem para revolucionar pessoas que